Vamos, Matheus, aqui com o meu vídeo. Eu sou o Nicolas 1335 e tô aqui com a minha skin. Ok, então bora squad. Já dando oponente, quase. Se você faz, carros ou picaretas, vai escolher entrar suprimir. Se iria ter feito isso há muito tempo. Drumar árvores. Tem três missões tão fáceis de fazer: sofrimentos, árvores e qual era o outro? Camas, cadeiras, coisas assim de casa, mobília, mais ou menos. Só mesmo para eu fazer isso e depois. Yeah, só mesmo eu fazer isso. Ok, tchau tchau, what the hell is this? Mas é, deve ser só cá de puta, tem que Guten Tag, guten Tag, guten Tag. Wie geht es euch denn? Chucky, Chucky, 8787 und Nicolas 2635. Oh. Beides geringen Partner, ganz klar. Ja, erkennt man schon an den Namen. Chucky, Chucky, 8787. Chucky, Chucky, Alter. Digga, geringen Partner. Knacki, knacki, Alter. Junge, die können ja nicht mehr reden, haben die kein Headset oder was? Ganz klar, Geringverdiener. Ja, das erkennt man sofort. Abstand halten, sonst kriegst du noch das, wie ist das? Geringverdiener-Virus. Ja. Und davon würden wir uns ja nicht abstecken. Não faz nem sentido eu estar a ligar, se não estou a perceber nada do que eu estou a falar. Deixa-me silenciar e concentrar mais no jogo. Às vezes vai ser na minha equipa, mas já não vou me concentrar. Mano, só quero matar aquele bot, ó. Tipo, eu sou bom do rifle e de distância. Onde é que está aquela bot? Eu sempre ando por aqui e sempre me... Não sempre me mato. Ih, já estou a ouvir ela. Lá fala bem toda hora, pois é? Nunca se cansa de falar ou quê? Pá, anda cá. Ó, o bote de porcaria. Olha o ui. Olha cá. Não, espera. Pá, anda cá em cima. Anda cá, anda cá. E a menina está travada. Pô. Onde é que está? What the? Onde é que ela está, viu? Ela... Onde é que está já ali? Para aqui, tô com 8 munições. Ih, quem já morreu, pá? Agora de cara. Não, ali. Como é que estava a disparar? Sinceramente. Revolver, vou matar ela com... Não, espingarda não, estou toda hora a matar ela com... Epa, porquê estão todos a morrer, pi? Oh, já nenhuma pessoa nem para me ajudar, não é? Porquê estão todas a morrer? Não, vou matar ela com... Oi? Estou toda hora a mexer, para aqui, não, toda hora. Não, não diz que eles vão todos morrer, pi. Foda, pi. Tenho um cartão a apanhar aqui da 32. Ih, eu devia ter subido naquela torre e ter o buscado. Ah, eu acho que não vou conseguir apanhar o cartão daquele gajo. Não, sou grande estúpido. Ai, mano, coitado. O gajo nem merecia nem isso. Onde é que está? Onde é que está mesmo o cartão do gajo? Onde é que está? Onde é que está? Onde é que está? Acho que está aqui. Acho que está aqui. Vai lá, vai lá. Esse conseguia tempo. Juro. Não,
que susto. Eu juro, eu tava com meio medo porque achava que eu não ia conseguir. Ok, então os outros gajos. Não, a grande equipa que eu tenho, ah, e eu que tenho salvado toda a gente. Juro, não. Se eu não estivesse lá em cima, já estava aqui morto. Que toda a gente ia morrer e ninguém ia sobreviver. E estava uma porcaria de dinossauro, pá. Esses dinossauros por todo lado. Estou a ficar também farto deles, ah. Ih, não, são bons. Mas só mesmo quero matar mais. E oh, não, estás quase morto. Não, sério. Tu salves, a primeira coisa eu acho fazer é matar dinossauros. Olha a minha time toda, já, bem triste. Morrem todos, eu... Não, essa gajinha quase morreu, já, estou a dizer, essa gajinha quase morreu. Ela teve sorte que eu consegui apanhar. Oh, quem quiser, toma. Onde é que está o outro? O outro está ali a fazer o quê, pá? O maluco da cabeça. Minigil da pega. Vocês vão precisar mais do que eu. Somos uma equipa aqui para compartilhar as coisas, já. Mas essa dama tem parado a fazer o quê, pá? Alguém quiser me apanhar. Essa dama tá apanhando tudo, por isso pode dar. Ela já fica com isso tudo, tio. Ok. Oh, estamos indo bem, já. Por enquanto estamos indo bem. Quando estava a andar aqui... Não, não... Jurei de vocês irem lutar. Vocês... Um bom baú, onde é que está? Acho que está aqui embaixo. Não. Acho que está aqui em cima. Acho que está aqui. Sinal, está mais perto. Ih, bazuca! Eu sinto que bazuca era bem raro. Caraca. Já não encontrava bazuca tipo um bom tempo. Será que peguei a munição? Só tem 5, não? Ficava demais. Estou a dizer, não brinquei com a bazuca, já? Os meus amigos brincam com a bazuca e no momento que ele precisava, morremos pela casa do gajo. Por isso nunca brinquei com a bazuca, já? Bem, de Fortnite podem, né? Mas na vida real é que... Custa esforçando. Bota mais rap Insta, rap Snap, rap Snow. Já falar, já? Campeão? Keine Ahnung. Twitter hab ich noch. Press tipo. Frag nicht, warum ich Twitter hab. Press bei. Will ich auch nicht fragen. Ih! Tô's a brincar. Tô me forfando todos pra luta, não sei para aqui, pá. Agora é isso que acontece. Vou salvo-vos a vida, vocês morrem e agora não tenho a culpa. Não se percebem com a minha cara. Ih, bazaram os dois. Que ainda estúpidos. Mas já, ok. Eu lhes ajudo, perco o meu tempo e assim que eles me agradecem. Ok. Epa, pior equipa, já? Pior equipa que eu já tive. Quem está a andar de carro?
Brokkoli, über Grün, über Grün, über Grün. Moor. Bazooka Time. Hora da bazooka. Mas eu acho que parece ganda no. Ih! Ah, ok, Ou já foi. Não, porque as pessoas matam logo as pessoas, pá. Mas não sabemos o companheiro. Por que entra nesse rebosta? Oh, vou sair daqui porque eu estou a sentir que alguém vai vir cá e não vai matar. Fogo, o que é que eu disse, pá? Eu te avisei, Magi, hã? Estou sentindo a mesma coisa. Pelo que alguém ia vir cá. E veio quatro. Não, esquece, Vou morrer bem mal. What the? Ok, matei uma mina, não foi que eu gosto, mas já foi uma boa partida. Pelo menos fiquei em décima posição, mas já eu não gostei nada de jogar com esse gajo, foi muito triste, pá. Eu nunca cheguei com pessoas assim mal agradecidas. Ok. Oh. Por favor, põe um like no vídeo e comentem qualquer coisa que vocês quiserem quando eu vou fazer vídeos. Bem, amanhã e amanhã fim de semana, né? Yeah, então acho que amanhã vou fazer um vídeo aqui. Yeah, acho que amanhã vou fazer um vídeo. Por isso, yeah, acho que até amanhã. E amanhã faço um novo vídeo de Fortnite. E yeah, com os meus amigos. Yeah, porque os meus amigos também são youtubers, vocês vão postar vídeos ou não, mas já vou estar à espera deles. Qualquer resposta eu vos digo.